Oi, meus queridos, tudo bem com vocês? Estou com muita saudade de todos, tá? Professora Viviane, do projeto de Mirassol. Hoje nós vamos ver uma aula no Paint e usar a ferramenta que se chama Girar. Essa ferramenta, ela é muito bacana, porque a gente pode dar um efeito diferente no nosso texto ou na nossa figura, certo? A gente pode virar a figura ou o texto, a escrita, em 90 graus à direita, à esquerda, virar 180 graus, virar ela de ponta cabeça, a escrita ao contrário, a escrita na vertical, o desenho na vertical, ou a figura no, na horizontal, ou a escrita no, também na horizontal. Ela fica parecendo que está ao contrário, escrito ao contrário. Então, é uma opção muito legal essa ferramenta do girar no Paint. Para a gente usar a nossa criatividade, a gente usa essa ferramenta que ela dá um efeito bem bacana quando a gente fizer um desenho ou uma escrita ou um texto, certo? Então, vamos lá para a nossa aula prática para a gente ver como é que funciona a ferramenta no Paint girar. Tanto faz para figura quanto como para texto, certo? Vamos lá para a nossa aula prática para a gente conhecer essa ferramenta de girar no Paint. Então, vamos lá, meus amores. Vamos supor que eu queira virar essa figura, mudar a posição dela aqui. Ou até mesmo a escrita aqui, ó. Mas vamos lá na figura. Então, eu seleciono, clico em selecionar, clico aqui, seguro e arrasto, né? Pontilhados quer dizer que nossa figura está selecionada. Aí, eu venho aqui, ó, girar, tá? Vamos supor que eu quero mudar, que eu quero fazer um trabalho e quero girar a minha figura de posição, mudar ela de posição. Então, eu clico e peço girar 90 para a esquerda. Ó, girou. Girar 180. Girou, ó, reparem que a figurinha vai girando. Inverter vertical. Olha lá, ela inverteu. Horizontal, voltou para cá, ó. 90 graus à direita, voltou à posição que ela estava, certo? Se fosse a escrita, a mesma coisa, ó. Selecionar, tá? Vem aqui, seleciono e venho aqui no girar, ó. 90 graus à esquerda, ó. Reparem que ele ficou ao contrário, né? Do que estava. 180, ó, já mudou. Deixa eu ver se eu arrasto lá pra cá pra vocês verem melhor, ó. Vou jogar até mais aqui. Lembra do pincel de quatro pontas? Quatro pontas, clicou, arrastou pra onde vocês quiserem. Duas pontas. O pincel não, desculpa, pessoal, do mouse. Duas pontas é pra aumentar ou diminuir o tamanho. Certo? Então, aqui, ó. Mudou, ainda tem que estar selecionado para eu fazer essas coisas, tá? Não esqueça. Vamos pôr inverter vertical, ó. Tá escrito tudo ao contrário, tá vendo, ó? Tá invertido, ó. Reparem aqui que tá invertido. Ó, mudou completamente a escrita, o formato. Horizontal, ó, já apareceu diferente. Vamos voltar lá, vamos por aqui, ó, girar 90 para a direita, pronto, voltou. Vamos supor que eu queira apagar esses númerozinhos aqui, ó, borrachinha, lembra da borracha? Vem aqui, clica, segura e arrasta e apaga. Vamos apagar esse aqui só para a gente ficar só com a figura. Clica, segura e arrasta, apagou. Borrachinha, ó, borrachinha para a gente apagar. Então, vamos lá, vamos supor que eu queira fazer isso tudo de uma vez só. Selecionar, agora vou selecionar tudo, o desenho e a escrita, ó. Pontilhados, significa que meu desenho e minha escrita estão selecionados. Girar, ó, girar 90 para a esquerda. Opa, girou, ó. Olha aqui, ó, figurinha aqui, ó. Vou até baixar um pouquinho para vocês verem melhor, ó. A escrita e o desenho, ó. Então, vamos lá. Girar 180, ó, já mudou, ó, a escrita aqui e a figurinha lá em cima, ó,
girar, inverter vertical. Isso, ó, reparem que já mudou também. Ó, a escrita como que tá, ó, bem diferente do que tava. Girar horizontal. Aí, ó, já mudou também a escrita, ó, a figura, ó. Ó, de novo, ó. Inverter vertical, ó, reparem que muda totalmente, ó, desenho e a escrita. E na horizontal já muda totalmente também, ó. Girar 90 para a direita. Opa, ó. Já ficou até de ponta cabeça. Então, essas opções de girar, pessoal, é para vocês, às vezes, quando querem fazer algum desenho, quer pôr um desenho diferente, a escrita diferente na folha, vocês podem usar essa opção de girar, ó. Girar 180. Ó, mudou a posição de tudo, da escrita. Ah, vamos supor que eu queira só o desenho agora, girar ele diferente, ó. Seleciono e vou girando, ó. Ó, já tá diferente, ó, escrita com aqui. Só o desenho eu peguei agora. Selecionado o desenho, ó. Mudou a posição, ó. A escrita aí. E eu posso mover ele para onde eu quiser. Vamos supor que eu queira pôr ele aqui, ó. Já ficou diferente também. Certo? E aí, se eu quisesse, vamos supor, só a escrita, seleciono. E vem aqui, ó, vertical. Mudou, ó. Tirando a seleção, reparem que ele mudou. Então, essa opção de girar é para vocês fazerem, usar a criatividade e fazer do jeito que vocês acharem melhor a escrita ou o desenho. Reparem que aqui, ó, mudou tudo. Vou selecionar tudo de novo, ó, selecionar. Só mais uma vez para a gente ver, ó, como funciona. Vou pegar direitinho aqui para não ficar a orelhinha do Pokémon para fora. Ó, ah lá, já mudou a posição aqui. Mudou aqui, ó. Ficou de ponta cabeça. Viram? Então, essa opção de girar, ele faz efeitos com a nossa figura ou com a escrita, certo? Vocês podem usar a criatividade e fazer do jeito que vocês acharem melhor. Girar para ela para qualquer lado que vocês acharem legal de fazer o desenho ou a escrita, tá bom? Então, vamos para a nossa próxima aula. Um beijão, espero que tenham gostado.